Trem da MRS partindo do pátio do Tutóia, em Araraquara. Trem procedente do terminal de Votuporanga, com destino ao Porto de Santos. Trem da Rumo Logística se aproximando entrando no pátio de Tutóia, cruzando com o trem da MRS. O trem vai parar no PA para o abastecimento das locomotivas. Detalhe, locomotiva liderada por uma ES 44 2561.